hoje. Deixe-me ver sua febre. A mãe de Peter está desconfiada. Vocês não devem ter tanta intimidade. Com todos vocês. Só cuidei dos doentes. Eu me esqueci do Belu. Deixa eu ver como ele está. Você não vai para lugar nenhum. Vem cá. Hoje, logo após o Jornal da Band, Amor Proibido.